what's the color inside of my world? Machines just like a maze, where all of the walls are continually changed. And I've done all I can to stand on the steps with my heart in my hand. Esta frase foi a Ana que disse, Filipe, este é o Pedro. Em que situação? No Garcia. Então, para onde é que tens de ir? No Garcia. To do with me. Fathers be good to your daughters. Daughters will love you. Que tormentos! Que tormento! Olha, este até me está a ultrapassar porque eu estou mais devagar. Mas o que é que tem a ver? Qual é a coisa, qual é ela que é liso como uma tábua e negro como o carvão, mas cobre-se de branco para dar-nos a lição? O que é, Pipa? Ai, é o quadro da escola! Ah! Oh, you see that skin? It's the same she's been standing in. Since the day she saw him walking away, now she's left. Batman ele crescer e tu Wonder Woman te decidiste tornar. Agora o desafio é, começa a complicar. Qual é a coisa, qual é ela que não tem pé e cobre, tem leite e não dorme e quando para morre? Ok. Qual é a coisa, qual é ela, que mesmo atravessando o rio não se molha? Para este mistério desvendar, uma fita terás que enlaçar. Uma fita terá que enlaçar. Será que tem alguma coisa? Tenho uma dica, tenho uma dica. Minha dica. Dica cadeado. Cadeado foi o cadeado que nós pusemos na porta hoje. Então, não, por causa de... Opa, ó. Tu não vens? Não. Vocês nunca vêm. Can't get over what you've done for me. You got me singing like amen, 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 oh, amen. I can't get over what you've done for me. Qual é a coisa, qual é ela que não tem pés nem patas e passa e corre sem parar? Uns dizem que voa, mas não tem asas, e outros dizem que jamais o tem visto. Eu posso cristal. E vais pedir? Tudo bem. Tell me that you turned down the man who asked for your hand, 'cause you're waiting for me. And I know you're gonna be away a while, but I've got no plans at all. E a tua mãe tá lá. Would you take away my hopes and dreams and just stay with me? Sabes que estamos há mais de 10 anos juntos. 5. Agora somos de amor. E acho que está na hora de avançar e finalmente criarmos aquilo que é a nossa família. Criarmos aquilo que é
o nosso lar. E agora estamos numa próxima fase, que é criar a nossa própria família. E por isso, e aqui à frente toda a gente que nós gostamos. Amém. Que bom. Stumbling home as drunk as I have ever been, and I'll never leave again, 'cause you